para riba de airport, onde com um táxi, táxi 434. Eu não estará de alguém mediando me de caminho. E eu sou alto. Ambulância no sítio, que está atendendo com o ferido, preparando para assim que transporte ele para o hospital. É dependente de AV24.com para qualquer outro sucedido de Ribarua.